Tá piscando, tá gravando. Boa tarde, galera. Boa tarde, nação. Canal Alves Foto Drone. Estou aqui no bairro Os Funcionários. Vim aqui numa loja para colocar o nome do canal na minha máscara. Já que estamos pagando mico usando máscara, a gente vai estar fazendo propaganda do canal. Depois eu vou estar mostrando para vocês. E tá chato esse negócio de usar máscara. Tô usando um que é de algodão, é próprio, mas de algodão, nossa, mas enche o saco, fica espinicando. Uff. Aqui é uma parte da rua Bahia, tá ficando bonito. Colocado umas árvores aqui, ó. Vou dar uma passadinha no centro para mostrar para vocês, ver como que estão as lojas, se estão abrindo, porque hoje eu acho que ia abrir algumas em caráter experimental. No fundo ali é a igreja de São Sebastião. Igreja bem grande. Não sei se é a maior do estado de Minas. É bem grande. O padre que fundou era o padre... Esqueci o nome dele, né? Esqueci o nome dele, tem muitos anos que ele morreu. Se eu lembrar, eu falo depois. Padre Venâncio. O Padre Venâncio, é o sonho dele. Fiz até minha primeira comunhão, acho que primeira comunhão, crisma, nessa igreja. E o sonho dele era construir essa igreja. Aqui é a rua... Rua do, parece que é a rua Tiradentes. Rua não, Tiradentes não, a rua do Colégio Tiradentes. Estou aproveitando fazendo uma capina aí. Passar perto do shopping aqui, mostrar pra vocês. Bom, pessoal, que vocês vão vendo aí, ó, nos lugares aí de Balbacena, Balbacena. Lá direito aqui, ó, o shopping de Balbacena, ó, Plaza. Aí, ó, fechado, Plaza Shopping. Thank you.
só aproveitando para dar uma arrumadinha nas, nas lojas. Aqui é a Igreja do Rosário. A gente está entrando aqui na rua 15 de novembro. É, as lojas continuam fechadas. Pastelaria aberta. Loja de perfumaria. Pernambucano com meia porta aberta, farmácia normal está aberta, loja de óculos, umas lojas de roupa com meia porta. Super lá aberta. Entrando de poucos em poucos. Óculos. Papelaria caçula também é aberta, umas lojas de papelaria com cuidado assim. Entrando de dois em dois, um em um. No fundo ali é a Igreja Nossa Senhora da Piedade. É, eu tenho que passar, né, meu? Não tem jeito, né? Ficar aqui parado. Se fosse pra ficar parado, eu comprava carro. Loja de bala aberta, alguma coisinha aberta que estão experimentando aí. Ventinho, o ventinho tá muito forte. Eu tô mostrando para vocês todos os acontecimentos, tudo que acontece aqui em Barbacena. Algumas lojas abrindo do que foi permitido. Pessoal, é o seguinte, vocês viram aí que eu comecei a melhorar os vídeos. É, meu amigo Marcelo André deu um jeito no computador, mas é o seguinte, ontem eu estava editando um vídeo, pessoal, não sei como, mas o meu HD pifou. É complicado, né? O HD pifou, aí eu vou ter que levar lá na casa do Marcelo de novo. Vou estar levando para ele dar uma arrumadinha. Trocar o HD. Não é assim mesmo. Pessoal, eu ia fazer um vídeo falando do... Porque se, como vocês sabem aí, esses dias eu perdi... Eu tava fazendo um voo até nessa rua mesmo, lá embaixo, no supermercado. E o que aconteceu? Fazendo um trabalho para uma empresa, e eu esqueci a caixinha do Spark no chão. Caixinha do Spark. E como assim o tempo tava assim meio
fechado. Aí eu fui embora para fazer os outros trabalhos. Esqueci a caixa. Voltei novamente. Engraçado que o pessoal lá do mesmo supermercado onde a gente está trabalhando, viu a gente trabalhando com as caixas lá. A gente voltou, chegou lá, o que aconteceu? Falou que viu dois caras chutando a caixa. E com isso, ó, já era. Fiquei muito triste, que eu achei que tava, que eu tinha esquecido lá uma bateria. Que eu tinha esquecido uma bateria, né? Só que graças a Deus não foi a bateria, não. E o que aconteceu? Eu, uma paradinha aqui, só para estar falando para vocês. O que aconteceu? Voltei lá, né? Aí fui procurar e falou assim: ah, tem um rapaz que desceu aqui chutando as caixas, chutando uma caixa. Aí eu procurei nada. Aí passei no pessoal lá para ver se eu olhava nas câmeras, né? Aí eu deixei meu zap, eu vi que tava com má vontade. Aí eu deixei o meu cartão lá, quer dizer, não falaram nada. Então, pessoal, e aqui em Oacena não todos assim, né? Os pessoal são meio desonestos, achar uma coisa que não é deles e não tá entregando, acho feio isso, né? Mas aí eu só tenho uma loja, Hortifruti Grangeiro, que foi assim, muita gente boa comigo. Ele inclusive chegou assim cansado, mas mesmo assim ele me chamou para dentro, me mostrou nas câmeras. Inclusive o seguinte, esse trabalho eu cobro na faixa de R$300 para fazer esse vídeo. E eu não vou nem cobrar. Eu falei que eu ia fazer até uma foto para eles. E vou lá mostrar para eles. Eu estou mais ou menos tranquilo, porque acontece o seguinte. Eu achei que eu tinha perdido a bateria, não perdi. Então o prejuízo foi pouco, eu perdi o quê? Uma caixa desse tamanho assim, a caixa do Spark, mais um par de hélice, mais aquela tampinha da câmera, né? Inclusive esses dias eu vou estar comprando e vou estar mostrando para vocês também aí. Vou estar mostrando para vocês aí a... Essa aquisição. Aí beleza. Aí eu nem voltei mais não. São muito desonestas, né, as pessoas. Vem uma caixinha chutar, né? Inclusive o pessoal lá do supermercado, não vou nem citar o nome, a gente tá trabalhando, devia ter pego, né? Pego a caixinha e guardar pra gente, que viu a gente trabalhando. Mas é assim mesmo, é, né? As pessoas de Balbacena, que eles são assim, pouco desonestos. Mas tá bom, devagarzinho eu vou comprando. Vou comprar, assim que eu comprar esse protetor do gimbo, eu vou estar fazendo um vídeo mostrando para vocês, falando de novo. Vou estar falando isso aí de novo para vocês. Tá ok, pessoal? Então até lá, eu tô indo lá no São José. Eu dei uma passadinha no VAR15 para mostrar para vocês como que tá algumas lojas abrindo. E vou dar uma chegadinha aqui na casa de bicicleta do Calói, onde eu vou estar vendo aqui uns negócios aqui. E até daqui a pouco, então, pessoal. Passar por aqui mesmo, não gosto de passar por aqui não, porque aqui é uma estrada muito perigosa. Passar em cima da ponte seca, mas como eu estou assim um pouquinho atrasado, eu vou passar por aqui mesmo. É muito perigoso passar aqui, ó. Já fui ali no cabelo falar com ele, porque eu fiz uma gravação aí, uma passeata que teve aí até o São José. Sempre os carros vêm correndo, um pau só ali, bate aqui, ó. Bate no outro, complicado aqui. Pessoal, já vou pedindo aí você que... O
canal aí, Alves Fotodrônicos. Se inscreva, você também que não é inscrito, já se inscreva no canal, compartilha com os amigos, deixa aquele super like. Aí a nossa escola Padre Sinfrônio de Castro, mais uma vez, parada aí devido à pandemia. Ô, pandemia, hein? Pessoal, esse vídeo eu estou fazendo com a SJK Legend 6, muito boa. Antes não estava ficando muito legal, porque eu não tinha configurado o programa. Estou trabalhando com Sony Vegas 16, talvez não fique legal porque não sei se editar direito. Se alguém aí puder dar uma ajuda aí, ó. Outra coisa, quero mandar um abraço aí para os meus inscritos aí no YouTube e mandar um abraço também, um salve muito especial aí para os meus inscritos e os amigos aí da nova plataforma, que é o Cost TV. As pessoas, gente boa, você faz uma pergunta na mesma hora, eles já tentam te ajudar rapidinho, já são super amigáveis e conversa com a gente direitinho, troca ideia. Vai falando o que fica legal para o canal. Muito bacana isso aí. Um abraço aí para a plataforma Cost TV. Estou gostando muito de estar na plataforma. Eu costumo sempre ficar mandando 2, 3 vídeos. E ontem um inscrito me falou que era para eu colocar um por dia. A critério da Cost TV, né? Aí eu vou estar fazendo isso. Isso aqui é a rua Cruz das Almas. Então, pessoal, assim que eu ficou faltando, como eu falei pra vocês, que me pegaram, né, essa caixa do caixinha do case do Spark. Caixinha, o case do Spark, junto estava também um par de hélice e o protetor do gimbal. Assim que eu for adquirindo as coisas, vou estar mostrando para vocês, vou fazer um vídeo, tá? Agradecer a vocês assim que de uma forma ou de outra tentaram ajudar, mandando para todo mundo, mas infelizmente o Alacena ainda tem gente desonesta. Eu, por exemplo, estou precisando de um óculos, não, de um óculos não, estou ficando doido. Estou precisando aí de um celular para fazer meus vídeos. Querem pegar aquele Xiaomi. O 7, Note 7 ou 8, 64 de RAM e 6 GB. Eu pensando, se eu andando assim, se eu vejo um daquele, o que é que eu faço? Devolvo, mesmo que eu esteja precisando. Tá doido? Mesmo que eu esteja precisando, eu devolvo. Porque a gente não pode ficar com a que não é nosso, pessoal. Pessoal, desculpe se o vídeo ficou um pouquinho grande, mas salve para todo mundo aí. Quem quiser que eu mande um salve, é só deixar aí, porque eu vou anotar. Vou anotar aí, porque senão eu esqueço. Eu fico prometendo e esqueço de deixar. Nossa senhora, tá doido.
Um abraço aí pro Marcos Gandelini, aí de Santo André. Um abraço também pro meu amigo Marcelo André, que conserta o meu, que eu tô amolando demais, conserta o meu PC. Super gente boa, super indico, hein? Então, pessoal, eu quero agradecer a todos que me acompanharam até aqui. Vou ficando por aqui. Caso desse meu amigo algum lugar por aqui, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha. E lá em cima, lá, Igreja São Pedro, São Paulo. Um abraço para todos aí.